Vamos junto, ataca junto, marca junto. Não esquece. Só que é o seguinte, eu quero fazer só um pedido pra vocês. Deem o seu melhor. Bota pra fora aquilo que vocês têm de melhor dentro, cara. Joga lá dentro, leve, mano. Tira a responsabilidade de cima de vocês, cara. Mas dê o teu melhor, mano. Deixa tudo lá dentro, cara. Deixa tudo lá dentro. Eu tenho certeza de vocês. Se cada um aqui deixar o seu melhor lá dentro, nós vamos sair de vitorioso. Amém. Faz um dois, faz o que você vai fazer com a bola na frente. Agora sem a bola, cana. Eu quero ver cana de marcar. Os caras não podem respirar. Quem manda aqui é nós. Nós temos que ter essa atmosfera pra nós, certo? E a gente só sai daqui hoje pra se gravar. Saída vai ser dada pelo ABC nos pés do ídolo Alisson. Vamos embora! Agora é a Vera, tá valendo vaga na segunda fase da pré-copa do Nordeste. Já desce o ABC na tentativa da finalização direto pela linha de fundo. Sai em novo o lateral já cobrado outra vez pela equipe do ABC. Vem cruzamento, vem sim senhor, fechadinho! Gol! É do mais querido! É do ABC!
Wesley faz chegar até o Romário, lançamento longo na frente para a velocidade do Léo Guerra, já superando a marcação do Gustavinho, que tenta entrar na frente dele. Léo Guerra balança, fez a finta, pé direito, bateu para fora! Apita Rafael Carlos Salgueiro Lima! Final de jogo no Frasqueirão! O ABC vai adiante na pré-copa do Nordeste! Muito feliz, né, cara? Tem nem explicação pra isso. Energia da torcida também. O calor, né? A energia que o povo nordestino traz, né? Só agradecer pelo momento e não empolgar nessa partida. Pé no chão pra estar mais coisa. Ainda não acabou nada. A gente não tá ainda dentro da Copa Nordeste. A gente vai trabalhar pra entrar no próximo jogo com humildade pé no chão. Excelente, excelente estreia. Agora focar na próxima fase, se quiser classificar pra Copa Nordeste. Tamo junto. Antes soube sofrer um pouco. É isso aí. Não vai ter jogo fácil. Principalmente de casa. Rapaziada, senti um pouco ainda o campo, né? O campo realmente é um pouco diferente. Mas tá parabéns pela garra do começo ao fim. Agora descansar. A atmosfera maravilhosa. É, vitória da torcida. É, dificuldade que a gente teve de pouco tempo de pré-temporada. E essa atmosfera da Frasqueira que é sensacional. Eu fui meu primeiro jogo. Me senti muito bem e espero contar com esse apoio do torcedor sempre por mais vitórias. Porque os atletas levam ali para o estádio, um baita esporte, certo? Todo mundo ganhou hoje.